Há poucos dias do julgamento, João vai atrás da namorada do irmão que o acusa injustamente pelo crime da Joatinga. Vanessa, eu sei que eu tô me arriscando vindo aqui atrás de você, mas eu não tenho mais nada a perder. O meu irmão não presta. Ele é egoísta. Ele passa por cima de quem ele tiver pela frente pra conseguir o que ele quer. E se você tá pensando que com você vai ser diferente, você tá iludida. Porque mais cedo ou mais tarde, ele vai te trair. Hoje, Verão 90. Com a Crefisa, tudo é rápido e fácil. Faça seu empréstimo e tenha dinheiro na hora e até 45 dias para começar a pagar. Crefisa. Resolvido. A gripe pode transformar seu pequeno. Vick Vaporub alivia os sintomas e o traz de volta para que possa dormir bem toda a noite. 8 horas de alívio para dormir bem a noite toda. E também para o seu grandão. Vick. Ah, não. Acabou a internet. Prezão nele. Troca o chip e vem pra Claro no Prezão. Com o Prezão da Claro, você usa a sua internet como quiser. E escolhe pagar por dia ou por semana. Tá esperando o quê? Troca o chip, Prezão nesse celular. Claro, você merece o novo. O dia deve ser de muito movimento na BR-101 hoje. De acordo com a concessionária que administra a BR da Ponte Rio-Niterói até a divisa com o Espírito Santo, só hoje 123 mil veículos devem passar pela rodovia. A concessionária estima ainda que a movimentação do carnaval deve continuar até a próxima segunda-feira, porque muitas pessoas vão conseguir prolongar o feriado, continuam de folga e isso movimenta também a estrada. A concessionária estima que do dia 27 de fevereiro até o dia 11 de março, na próxima segunda-feira, cerca de 1 milhão e 100 mil veículos passem pelo trecho norte da rodovia. E, gente, quando a gente fala de estrada, nunca é demais lembrar que nada de correria, tem que ter muita calma, nada de alta velocidade. Letícia Antunes, direto de Campos. Mais médicos, manutenção viária nos bairros e distritos, iluminação pública em dia e quem paga em cota única tem descontos. Fique atento aos prazos. O contribuinte fica em dia e garante os serviços. Prefeito. Nossa cidade.